Sept Informática. Essa loja aqui tem ziriguidum, telecoteco, balacubaco. Sabe por quê? Eles trabalham com uma linha completa de computadores aqui, exatamente, né, senhor Paulo? É, tudo que você precisar, você vai encontrar aqui, com certeza. Equipamentos financiados em até 19 vezes. Eu vou mostrar já de cara esse Pentium aqui, mostra. Esse é um 133. Gente, esse tá com kit multimídia. O preço que eu vou te dar é sem o kit multimídia. 16 megas, que mais? HD 1.28, monitor Super VGA Color 14... Com 0.28? Exatamente. Né? 19 parcelas de quanto? 99,20. Repita! 99,20. Gostaram, hein? Você ganha o mouse, pad, mouse e capa. É? Isso, e uma aula grátis de introdução à informática. Aqui vem cá, ó. Impressora. Aqui era um BJC 240L, jato de tinta colorida, né? 19 parcelas de quanto? 21,30. Vem cá, mostra aqui, ó, esse scanner de mesa, Genius, né, CS, com 4.800 DPI, saindo por 19 parcelas de R$34,50. Acredite se quiser. R$34,50, notebook, eles têm vários modelos, vamos mostrar esse daqui, ó, que é um Pentium 100 com 8 megas, HD de 1.0, placa de som, tecla dual scan color, saindo por 19 parcelas de... R$193. Junto vem a maleta, isso, como brinde? Maleta de brinde. Eles têm outras configurações, o que eu te mostrei é pronta entrega, e olha, você passou por aqui e falou assim, oi, pessoal... Não comprou nada, tá? Só chegar e falar assim, oi, pessoal, você já ganha... 15 dias de internet. Que coisa, rapaz, que coisa! Segunda a sexta eles trabalham, sábado e domingo, das 9 às 17. É, o endereço da Sept é o seguinte, Alameda Franca, 1055, Jardins, entre a Padre João Manuel e Augusta. Telefone 852-2755. Falamos muito, vamos sair por aí. Saída pela frente!